eu, Aldenir. Para fazer uma programação diferente. É o famoso Safari Amazônico. É isso. Passeio, temos uma paradinha para tomar aquele cafezinho esperto. Sigo no controle alimentar, um pãozinho com ovo e um café preto sem açúcar. Controle alimentar total. O amor tá aqui no cuscuz. Cuscuz, amor? Você paga R$2. R$2 para você urinar apenas, tá? Eu acho muito caro, gente. Muito caro mesmo, tanto para homem quanto para mulher. Chegamos agora aqui para pegar o barco, hein? Estamos aqui na famosa Balsa Amarela. Passeio. Ganha essa pulseirinha aqui, ó. Essa pulseirinha aqui é para dizer que você pagou a passagem. Para não confundir, porque são vários barquinhos desses que vão para lá. Esse aqui é o barquinho que a gente vai. Eu super recomendo esse barco. E se eu lembro para chegar aqui e fazer a compra. Super recomendo. Pode vir aqui comigo, se caso queira. Pode vir aqui direto na frente da Lady Helena, na Balsa Amarela. E qual é o número para contato? 91-12-30-15. É isso aí, pessoal. Estão todos convidados, hein? Bora lá. E aí, já estamos aqui no parque. Saindo, amor. Estamos saindo. É isso aí. Vamos nessa. Tá com medo, amor? Não, não tenho medo. Eu confio no comandante ali, ó. Puta que pariu. É antena. Ai, que susto. Amando, olha quem tá aparecendo ali, ó. Meu. O sol. Bota a cara no sol, linda. Bota a cara no sol. Vamos receber as instruções do guia agora pro passeio. 3 dias depois. Meu, rapaz, é bom, gente. Eu, todas as explicações vai pagar pra gente tirar foto lá dos botos. É que paga... Paga para tirar foto e paga para nadar. Gente, essas batidas que vocês estão ouvindo é para chamar os boltos. Então, fica aí, Joana. Fica aí. Não esqueça de deixar o like, inscrição aí nesse canal, agora compartilhe com os amigos, mandar para a família, isso aí. Isso aí. Principalmente top. Quem é de Manaus, gente, vamos aproveitar, vamos dar valor para nossa terra, gente, é muito bom. Positivo. Bora. Parque Ecológico de Janauari. Aqui que tem a pesca do pirarucu. Na verdade, é simulação, né? Só para simular a pesca, não é a pesca mesmo. Thank you.
O pirarucu, ele não possui dente. É, a cabeça dele é achatada, como vocês podem ver, e ele se alimenta por sucção. Significa que ele vai sugar o peixe, quando ele sugar, ele vai puxar e vai exercer uma força bem grande, tá? Bem forte. Então cuidado para ele não derrubar você para dentro do tanque, tá? Nem para cá, para trás, tá? Se você quiser participar da pescaria depois, você pode, vou só fazer aqui a demonstração, tá? Olha, o engraçado é a preparação dele. Eita, olha. É. Tá grandão. Esse aí é monstro, é o famoso monstro do rio. E aí, amor, o que é que tu achou? Pessoal, se vocês estão gostando desse vídeo, não esqueça de dar o like, fazer sua inscrição no canal, fortalecer para que nós podemos fazer cada vez mais vídeos assim. Se você chegou até aqui, espere para ver muito mais, hein? Que ainda tem muita coisa pela frente. Bora? A boca é mentinha. Chupa pau assim. É, essa daí é da boa. É dessa. Gente, uá! Chupa pau assim. Thank you.
você que é de Manaus, é obrigatório fazer essa visita aqui, hein? Gente, bora dar valor, gente, no que é da terra. É muito bonito. E olha, e assiste o vídeo até o final, que nós vamos deixar os preços e todo tipo as coisas que são agregadas aqui nesse passeio. Sim. O nome se chama Safari Amazônia, que nós vamos falar. Ah, tem medo! Corajosa isso aí. Vamos em direção aí pro nosso barco, a correnteza aí. Licença. Aqui os barcos. Essa é um pouquinho que tu tá rindo, pelo menos tá com uma cara de feliz, não tá com cara de. É meu aniversário, tem que estar com cara de feliz. É. E aí, amor? Não. E aí, não, esse aqui é o nosso bar. Não, tu não pode, né? Aqui, ó. Fui. Bora nessa. Que é a tribo dos índios, que é o trapiche. Muito bom. Local onde nós iremos almoçar, só que nós iremos fazer a caminhada agora para a resta. Ó, nós vamos embarcar aqui no restaurante, tá? Esse aqui vai ser o local onde nós iremos almoçar. Aqui que é o restaurante. Muito bom, comida já show de bola. Pessoal, acabamos de almoçar. Almoçar, almoço maravilhoso. Três tipos de refeições. Tinha pirarucu, tinha frango, tinha tucunaré. Eu ia falar que tudo tava bom. Macarrão, tudo arroz. Tudo muito bem feito. Feijão. E você pode repetir. É mesmo? É? E vocês vão saber o preço de tudo isso, hein? Não sai aí do canal, né, amor?
E outra coisa, não esqueça de dar o like, compartilhar. Se puder, você compartilha com seus amigos, né, amor? Pra ver mais essa beleza natural aí do Amazonas. Foi a atração da bota. Vou comprar pra ver se você se apaixona de novo por mim. De novo? De novo. Vai que cola. Olá, pessoal. Tô aqui com o Janderson, aqui do restaurante Paraíso Verde. Como é que faz para chegar aqui, meu colega? Tudo bem, pessoal? Aqui é o Janderson, proprietário. Aqui você pode chegar na sua lancha, final de semana ou durante a semana. Temos nosso Instagram, nosso Facebook, você pode acessar lá, Paraíso Verde. E você, o acesso é somente de lancha. Tá ok? E o que é que ele vai encontrar aqui? Aqui você encontra o melhor cardápio do Amazonas. Temos o pirarucu, o tambaqui, o tucunaré frito e saladas variadas entre cruas e cozidas. Isso é uma grande verdade. Eu provei e recomendo, hein? Top, meu amigo. Tamo junto. Joia. Tem um presente desse aqui? Cadê? Tchau. Como isso foi parar aí? Tô fora. Vamos começar aí uma caminhada aqui, uma trilha. Uma trilha rapidamente aqui, o guia vai falar aqui da trilha. Pensa, né, amor? Isso. E vamos bater lá no Lago do Janauari. Lá que nós vamos ver as grandes Vitória Reis. Bora lá com a gente? Bora, gente, bora lá. É ali que nós almoçamos, pessoal. Almoçamos, merendamos, descansamos e agora nós vamos para essa trilha aqui. Trilha suspensa. Isso aqui, pessoal, tudo seca, viu? Isso aqui fica seco, seco, seco. E na cheia, a gente tem essa visão maravilhosa. Como é bonito, né? O Amazonas é muito bonito. Nós estamos passando aqui em cima do igapó. Isso aqui é um igapó. Quando seca, dá para ir pelo chão. We'll be right back.
espero que tenham gostado dessa aventura. E o melhor que a minha esposa vai falar para vocês, que são os valores. Vocês que esperaram até agora, diga aí, meu amor. Gente, então vamos lá. O casal, pagamos 160, incluso o almoço, água na lancha. O que o pacote pesca oferecia? Pesca do pirarucu. O pacote oferecia a Vitória Régia, a trilha, a pesca do pirarucu. A tribo com os índios lá. Isso, a dança lá, a apresentação com os índios. Então foi muito legal. Muito bom. E tudo isso, mais o Encontro das Águas. E tudo isso saiu por R$160. R$160. E o almoço de primeira. Vale a pena. O restaurante muito assiado, muito limpinho, a comida bem feita. Então eu recomendo. Nós queremos agradecer a vocês. Muito obrigado. Não esqueça de dar o like, compartilhar, se inscrever. É isso aí, gente, para ajudar nosso canal a crescer. Eu, Aldenir. E eu, Elsa. Só temos a agradecer a vocês. Somos muito gratos, gente. Muito gratos. Muito obrigado.